Aí. Segura, segura, segura. Eita, menino. Tá mais do bicho pro outro, viu? E eita, menino, mas é bruto. Parece mesmo aquele peixe que tinha fugido. Bicho bruto. É doido, galera. É bruto. Não, tadinho. Peraí que não tá mostrando. Eita. Olha aí. É lourão, pessoal. Rapaz. Olha o lourão. Conheci como lourão, chama-se assim. Olha aí, como é bonito, cara. Olha o rabo. Lindo, viu? Oh, é rosadão. Lindo, lindo, lindo. O que é que esse cachorro vai fazer aqui, né? Olha aí, gente, peixezão, hein? Olha aí, galera. Bonito. Top. Olha isso. Grande. Nossa. Tá comendo um cachorro. Tem, viu, Rodrigo? Tem. Tá dentro? Ah, cuidado. Quebra tudo ali embaixo. Parece que é pequeno. Como é que é muito limpo, hein? Aperta aí. Anda. Olha a traíra aí. Pegou? Eita, menino! Rapaz! Olha o tamanho da criança. Tamanho do bicho, macho.
Rapaz, maior do que o meu braço aí. Pera aí. Olha aí, ó. Quase do tamanho, mas... Caraca, isso é top, hein? Caraca, compara com outro. Compara com outro. Vê aí. Olha aí, mano. Olha o tamanho do outro. E olha o tamanho desse aqui, ó. Maior. Bateu no saco, não sai não, viu, Rodrigo? Sai não, cara. O saco ficou bom mesmo, hein? Show de bom. Olha aí, gente. Tamanho do bicho. Que lindo, hein, pessoal? Aqui, ó. Fazer uma demonstração aqui, ó. Com o meu braço aqui, ó. Vai daqui até aqui, né? Olha aí. Comparado a ele aí, ó. Bonito, viu, menino? Eita, menino! Grande, eu acho. Ah, não. Não sacou, não. Rapaz. Tá filmando já. Oita, menino. Não é ele não, mas aí já tá bom, né? Espera que ele tá aparecendo. Aí, pessoal, um bonitão aqui, ó. Bonito, viu? Olha aí. Grande. Nada, tem um dentro aí. Olha aqui a cama de um. Foi porque eu lacei em cima da cama. Lacei em cima da cama, por isso. Xê, bicho só dando pancada, né? Olha aí, ó. Tamanho do bicho. Lindo. Demais, ó.
Olha! Rapaz! Aqui, ó. Rapaz, mas aqui tá dando só... grande, hein? Aí, ó. Uma roda de peixe aqui. Que nem aqui pra soltar, ó. Cara. Preto. Aí, ó. Que é diferenciado, você. Aí, ó. Fica na sombra? Tá na medida, esse cara é bom, viu? Começou logo com um bom resultado. Como é que podemos focar isso? Vem aqui. Dá pra não cair aí. Grande. Aí o pequenininho aí soltar, né? Solta aí pra galera ver. Peixinho aqui, ó. E aí, galera? Aí, ó. Peixinho aí. Ó, ó. Vixe, coitado. Aí, galera. Bem pequenininho, ó. Solta aí. Decrescer.
ali.